princesas e princesas, o vídeo de hoje é esse mesmo. Saiu dois, gente. Título, vocês não estão sonhando. Inclusive, eu quero trazer outros vídeos desse mesmo tipo, que eu sei que vocês gostam muito. Mas antes de começar o vídeo, eu quero deixar um recado bem importante para alguns youtubers que andam reagindo ao meu conteúdo. Que a partir de agora, quem reagir a qualquer tipo de conteúdo meu será processado. Tá bom, acabou. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí do react aqui. Valeu, valeu. Obrigado, viu, Vanessa? Eu também tenho que agradecer ela, né, mano? Obrigado, Vanessa. Obrigado.